Pacientes chegam com suspeita de dengue, mas também tem medo de ser uma vítima da gripe H1N1. As pessoas estão falando aqui dentro que tem alguns índices aqui dentro, né? Então a gente fica muito com medo. A gente já vem preocupado, né? Nas farmácias, o reflexo dessa mesma preocupação é a procura pelo Tamiflu. Aumentou tanto que o remédio sumiu do mercado. A procura foi muito grande, foi uma demanda muito grande. Os laboratórios não estavam tão preparados. Hoje a gente não consegue mais comprar do laboratório para passar para o público. Essa procura desenfreada pelo Tamiflu preocupa o Conselho Regional de Farmácia, que faz o alerta. Tomar o remédio sem estar doente pode fazer com que o vírus H1N1 se torne mais resistente e o tratamento se torne ineficaz. Um dos problemas é a resistência viral. Então, o vírus ele pode sofrer mutação e a nossa população se torna resistente ao tratamento usando o Tamiflu. Nas redes sociais, uma notícia falsa sugere que tomar o chá feito com a erva doce serviria para substituir o Tamiflu, remédio usado no tratamento da gripe causada pelo vírus H1N1. Isso porque a erva doce seria o principal ingrediente do medicamento. Mas, na verdade, o Tamiflu é extraído do anis estrelado. E, apesar disso, nem mesmo o chá do anis estrelado é capaz de substituir o remédio. Existe todo um processo que é complexo para a extração da matéria-prima, do princípio ativo, até que ele chegue na farmácia e é dispensado para um paciente na forma de um comprimido.